That's the text. That's all we need, even though there's many, many more texts in the scriptures. That's all we need to see that the ministry of impartation is biblical. And it's not something that just apostles can do, because the person who laid his hands on the apostle Paul, who's probably perceived as one of the greatest of all apostles, was a lay person, a disciple, and is not called an apostle who laid his hands on him. So I'm going to ask Pastor Edgino, if you come up here first and tell your story. And do we have a second mic anywhere that'd be really helpful with this? But we'll work with this till we get one. Começar. Primeiro, eu quero agradecer muito porque o Randy tem ido com as equipes para o Brasil. First off, I'd like to thank Randy because he's been with us in Brazil lots of times. E o fogo do avivamento está tocando a nossa nação. The fire of revival is touching our nation. E a transferência de unção está mudando a vida de muitos pastores. And the impartation of anointing is changing hundreds of pastors' lives. Alguns anos atrás, eu estava acabado no meu ministério. Some time ago, I was just wasting my ministry. Eu era um pastor batista. I was a Baptist pastor. Eu nunca tinha visto um milagre na minha vida. Had never seen a miracle. Eu estava quebrado e seco por dentro. I was broken and dry inside. Então eu fui convidado para uma reunião com o Randy. So I was asked to come to a meeting with Randy. Então eu resisti porque eu nunca tinha visto mover de Deus assim. I resisted. I didn't want to go because I had never seen the Lord move this way. Então eu sentei no último banco. So I was all the way in the back. E eu pensei, se alguma coisa acontecer, eu vou sair correndo daqui. And I thought, if anything's gonna happen, I'll just run out of here. Então, antes dele terminar de pregar, so before he finished speaking, essa mão começou a fazer assim. His hands just started shaking like this. E ele pediu para ficar em pé. And he asked us to all stand up. Eu fiquei em pé e eu digo, o que está acontecendo com a minha mão? I stood up and I said, what's going on with my hand? Eu não consegui entender. Understand it. Então eu peguei essa mão e tentei parar essa mão. I took this hand and I tried to stop this hand. Então essa mão começou a fazer assim. So my other hand started going like this. Então eu olhei os joelhos começaram a fazer assim. My knees started buckling. Eu não tinha mais controle de nada. I didn't have any control over it. Então ele disse, se você está sentindo um fogo no seu corpo, so he said, you're feeling a fire aquecer in your body. Ou chacoalhar as suas mãos, you're feeling your hands and vem para frente. If you're feeling that, come então to the front. Eu fui para frente. So I came to the front. Então tudo estava chacoalhando. Everything was shaking. E a minha cabeça chacoalhava tanto. Que eu vi essa bochecha passando na minha frente. I saw this cheek going in my face. E essa bochecha passando na minha frente. Então ele veio e pôs as mãos. He came and laid his hands on e eu caí e apaguei. And I just fell out. I just fell and quando abri os olhos, when I opened my eyes, a minha esposa estava dizendo, levante, levante. My wife was just saying, get up, get up. O que você está fazendo aí? What are you doing on the floor? Eu falei, eu caí agora. Get up. Eu caí agora. And I said, I just fell. What are you talking about? Não, todo mundo já foi embora. He said, no, everyone left. Então eu levantei, não tinha mais ninguém. So I got up, there was nobody here. Eu disse, o que me atropelou? And I said, wow, what happened? Eu digo, eu quero mais. I said, I want more. Algo estava mexendo aqui something dentro. Was going on the inside. E eu era um pastor batista. And I stopped. Então eu fui na segunda reunião. I went to the second meeting. Eu sentei na quarta fileira. I was on the fourth, o Randy estava aqui. Randy was here. E disse assim, eu gosto das pessoas famintas. And he said, I like people who are hungry. Eu gosto das pessoas famintas. I like people who are hungry. Quando eu estendo as mãos, when I extend my hand, a cabeça delas está debaixo das minhas mãos. Their heads are already underneath my hands. Então o homem saiu correndo e pulou para a plataforma. So this guy came out running and just jumped on top. Eu nunca tinha visto aquilo na minha vida. I'd never seen it before in my life. Então ele impôs as mãos. He put his hands. O homem foi eletrocutado. The guy was just electrocuted. Caiu tremendo. And I, e as pessoas correram antes dele terminar a mensagem. Started coming up to run after the stage. E havia um lugar de batismo. There was a place for baptism. Então eram tantas pessoas que quebrou o lugar. There were so many people that the baptism tank just pessoas broke. Caíram ali. Everyone just fell. Uma mulher quebrou a perna. A woman actually broke her leg. Então levaram lá para o fundo. So they took her to the back. E oraram por ela. And they prayed for her. E a perna foi curada and na the leg hora. Was healed instantaneously. Aleluia. Então ele estava orando pelas pessoas. So he was praying for the people. Eu sou meio baixo. And I'm short. E eu tentava fazer and I tried assim to jump. Se a mão dele pegava na minha cabeça. Get on top of my head. I would go like that. Eu estava muito desesperado. I was very eu estava desesperado. I was desperate. Quantos aqui estão desesperados? How many here are desperate hoje? For the Lord? Então eu peguei a mão dele. So I took his hand. A mão dele da cabeça de outra pessoa. Which was on top of someone else's e pus head. Na minha cabeça. Put it on top of my head.
E eu fui jogado na parede. And I just flew back. E eu caí. I fell. Um irmão disse, será que ele morreu? A brother said, is he dead? Será que ele... E eu levantei e vi os milagres. I got up and the Lord used me in miracles. E na terceira reunião. And a third quando meeting, eu fui à frente. I went to the front. Algo aconteceu comigo. Something happened in me. Uma transferência de unção. A impartation of eu comecei a chorar tanto. I just started weeping. E gritar. And just crying out. Eu estava com terno e gravata. I was in a tux and a tie. E tinha uma caneta aqui. Had a little pen here. E caí, comecei a chacoalhar. Fell, I just started shaking. Por 45 minutos. For 45 minutes. Eu olhava a caneta, ela I estava looked at the lá. Pen, and it was there. E ela não estava mais. And it wasn't there anymore. E alguém ficava fazendo assim com a caneta. Somebody was just doing like this with the pen. Porque eu chacoalhava tanto. Because I was shaking so much. Então chorei tanto. I just was weeping a lot. E eu fiquei ali 6 horas. I was there for 6 hours. Quando eu levantei, when I got up, eu era outra pessoa. I was a new person. Eu voltei para o Brasil. I went back to Brazil. Trouxeram uma criança com epilepsia. They brought a child up epilepsy. Eu nunca havia orado por cura. Never prayed for miracles. Eu comecei healing. A ler os livros do Randy. I started reading Randy's books. E depois comecei a frequentar as reuniões no Brasil. Started going to his meetings in Brazil. Eu comecei a aprender a orar. I started learning how to pray. E muitas coisas começaram a acontecer. And things just started happening. E aquela pessoa com epilepsia foi curada. That person with epilepsy was healed. E algumas curas extraordinárias aconteceram. And a lot of other extraordinary things. Um homem teve o olho perfurado. A man who had his eye perfurated. Não enxergava mais. Couldn't see anymore. E passou a enxergar sem o olho. And he actually started seeing without his eye. Um homem quebrou o pescoço. A guy broke his neck. Em dois lugares. Two places. E mexeu sem colar os ossos. Mexeu o pescoço sem colar os ossos. And his neck started moving without the bones there. E eu não sabia escrever. I did not know how to write. Eu tinha frequentado a escola. I had gone to school. Eu tinha tentado escrever livros. Tried to write books. Mas não conseguia. But nothing happened. Depois que eu recebi uma transferência de unção. After the anointing was imparted to me. Eu já escrevi mais de 200 livros. I've written over 200 books. Quantos números cópias? São cerca de 2 milhões de cópias no Brasil. About 2 million copies in Brazil. Nós escrevemos um livro agora. We just recently wrote a book. Com um amigo. With a friend of mine. Em pouco tempo são 50 mil cópias. And in short time would be 50 million copies. Estamos escrevendo mais I'm writing another one. Sobre o lugar secreto. About the secret place. E teremos cerca de 200 mil cópias distribuídas. And it'll be about 200 million copies distributed. A transferência de unção mudou a minha vida. Because of the impartation. Later tonight, for those of you who feel that God has a book in you, but it's not come out, and you feel like you want to be a writer, I'll have Edgino, Pastor Edgino, over there, enter an invitation, and that's where you go.